Olá, alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma de nossas aulas. Neste bloco, composto de 4 aulas, vocês estaremos discutindo assuntos relacionados à física, voltados à área da mecânica básica, mais precisamente aos conceitos envolvendo sistema de unidades, movimento circular e equilíbrio de um ponto material. Ao final de cada aula, teremos uma bateria de exercícios referentes aos conteúdos abordados nesta aula, denominados aulas-atividades. E ao final de cada bloco de conteúdo, teremos uma lista de atividades de aferição, composta de 5 exercícios aos conceitos abordados nessas 4 aulas. Todas as listas de atividades, juntamente com os slides das aulas, estão localizadas no portal. Okay? Na aula referente ao sistema de unidades, será abordada a origem desse sistema, a sua importância na ciência, seguindo os exemplos de sufixos empregados na nomenclatura dessas unidades. A seguir será explicada a gráfica correta dos nomes das unidades mais utilizadas, bem como a de um símbolo empregado nos cálculos, além de uma tabela apresentando as principais unidades utilizadas para medir o comprimento, área, volume, força, massa e pressão. Por fim, serão apresentados alguns exemplos de conversão de unidades. Nas aulas referentes ao movimento circular, será apresentada uma breve revisão a respeito de movimento linear, acompanhando suas grandezas. Logo em seguida, serão introduzidas as grandezas angulares, que serão utilizadas na abordagem dos conceitos presentes no movimento circular. Após a introdução, serão explanadas as equações utilizadas no cálculo referente ao movimento circular, seguidas de um exemplo de aplicações de exercícios. Em seguida, serão introduzidos os conceitos de movimento torsor, torque e transmissão. Serão representados os tipos de transmissão juntamente com os cálculos de potência e rendimento aplicado em engrenagens, transmissão por correia, corrente, rodas e engrenagens. Por fim, nossos exercícios de aplicação serão introduzidos. A quarta aula será responsável por introduzir os conceitos de equilíbrio de um ponto de material, bem como forças que podem estar presentes em um sistema de corpos, bem como a apresentação das operações de vetores e aos conceitos de trigonometria que serão problema visando aplicar os conceitos aprendidos na aula. Ok, pessoal, chegamos ao final de mais uma videoaula. Desejo a todos bons estudos e até a próxima.